Olá, eu sou o pastor Sebastião Lima e o nome desse vídeo é A Sua Vida Ela Foi Escrita e Planejada por Deus. Nesse vídeo você vai entender que a sua vida ela foi escrita por Deus. Ela não é fruto de um Big Bang original, uma explosão cósmica, ou você veio do macaco, como dizem por aí. Você foi planejado. Deus Todo-Poderoso, ele planejou você. Ele planejou não somente você, mas ele planejou cada dia da sua vida. Quero pedir a você para se inscrever aqui no nosso canal, deixar aquele like. Assim esse vídeo se torna relevante e assim outras pessoas serão alcançadas pela palavra de Deus. O Salmo 139, versículo 14, está escrito assim: Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Digo isso com convicção. Eu te louvo porque me fizeste de modo admirável, de forma maravilhosa. Eu digo isso com convicção, com certeza. E eu digo isso com convicção. É isso que o salmista está relatando aqui. E ainda no Salmo 139, versículo 16, ele continua dizendo: Os teus olhos viram o meu embrião todos os dias determinados para mim. Foram escritos no livro antes de qualquer deles existir. Observe, o salmista está relatando aqui em detalhes a forma pela qual o Senhor te criou. Os olhos do Senhor me viram, ainda quando era embrião, os teus olhos me viram ainda informe, e os meus dias todos foram planejados, contados pelo Senhor. A palavra do Senhor está dizendo que o Senhor Deus nos conhecia mesmo antes de nascermos. Todos os nossos dias foram contados. Isso significa que o Senhor Deus, como Ele é onipotente, ou seja, Ele pode todas as coisas, Ele já tem um controle, Ele já sabe do passado, do presente e do futuro. Isso fala da sua soberania. Ele é soberano. Isso significa que o nosso futuro, o nosso destino já está nas mãos dele. Deus tem um plano maravilhoso, ele te criou para um projeto, para executar um plano. Você não é fruto do acaso, você é uma pessoa que tem propósito aqui na terra. O Senhor lhe criou para um propósito, você não é fruto do acaso, você não nasceu por acidente. Aqui nesse versículo que nós lemos, que é o versículo 14 e o 16 do Salmo 139, está bem claro. O salmista está dizendo que o Senhor Deus te escolheu, me escolheu, soprou em mim, soprou em você o fôlego de vida. Ele ainda continua dizendo que ainda estávamos no ventre da nossa mãe e o Senhor Deus já tinha escrito a nossa história, já tinha escrito cada um dos nossos dias. O Senhor Deus, ele é soberano, ele é aquele que já havia escrito a nossa história. E essa palavra nos leva a refletir o quanto nós somos amados, o quanto nós somos especiais e importantes para Deus. Talvez você está num momento em que você não tem certeza que você é acolhido, que você é aceito, que você é favorecido, de que os olhos de Deus estão sobre você e que seja qualquer situação que você está passando agora ou poderá atravessar, Deus vai lhe abandonar ou lhe deixar na mão. Esses pensamentos, momentos de aflição e momentos de aperto, ele passa na nossa cabeça, mas isso não anula o fato de que Deus nos escolheu. Deus já predestinou como será os nossos dias. O seu futuro, a sua história já está escrita por Deus. Que o seu amanhã será um amanhã de paz. Jeremias capítulo 29, versículo 11 e 12, o Senhor diz: Eu sei os pensamentos que eu tenho sobre você. São pensamentos de paz, não de mal, para dar a você um futuro e um destino. Ou seja, o Senhor diz: não é nem você que sabe, é eu que sei os pensamentos que tenho ao teu respeito. E o verso 11 ele diz que é pensamento fazer você prosperar, é pensamento de paz e não de mal, para dar a você um fim que você deseja. Esse é o nosso Pai. Ele já escreveu, o final da sua história vai ser exitosa. Creia nisso. Eu realmente não sei nem imagino quantas vezes você teve que lidar com perda, com frustração ou com decepção. Mas a verdade é que Deus, ele te ama. Deus, ele preparou um destino promissor e ele tem planos para a sua vida. Ele ama você e tudo terminará bem. Ele não somente ama você, mas ele já tem um futuro preparado. E ele tem a sua vida sob o controle dele.
Ele tem o seu futuro, o seu destino, sob o controle dele. Ele é Deus, ele é o Senhor. O Senhor Deus, ele tem ciência de tudo que tem acontecido com você até agora. Ele também tem ciência de tudo que poderá acontecer em um futuro breve. Tudo já está estabelecido pelo Senhor. Tudo já está escrito pelo Senhor. Por isso, querido, você não pode, não precisa ter medo do amanhã. Você não tem que se preocupar com o amanhã. Quando nós analisamos as promessas de Deus aqui nas Escrituras Sagradas, você já vai perceber de maneira bem clara, bem distinta. Todas as promessas de Deus são para você. Talvez você diga, ah, pastor, mas eu estou passando por um momento de tanta aflição, tanta dificuldade, parece que alguns sofrimentos, parece que algumas situações, algumas tribulações, parece que não vai ter fim. Só parece, mas elas terão um fim. Não está escrito na palavra de Deus que o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã? Isso quer dizer que talvez você tenha chorado muito. Você tem passado talvez um ano, ou mais, ou 6 meses, ou sei lá quanto tempo. Isso não é relevante. O que é relevante é que a alegria vem. O choro pode vir, o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem. A certeza que a alegria vem para você. Isso nos traz conforto, isso é uma promessa de Deus, isso nos traz segurança, isso nos traz garantia de um futuro. Em relação aos nossos problemas, às nossas adversidades diárias, há momento de desconforto. São tribulações momentâneas, são sofrimentos momentâneos que estão dentro de nós produzindo algo. Todas as vezes que nós atravessamos reveses da vida, eles criam em nós resiliência, eles criam em nós maturidade. Ele gera em nós estrutura para lidar com os sofrimentos. Eles contribuem, eles nos preparam para ajudar outras pessoas atravessando os mesmos momentos que nós estamos atravessando. Muitas vezes, nosso sofrimento, nossos reveses da vida, eles são mais amigos do que inimigos. É que é difícil olhar dessa maneira. É difícil olhar por esse prisma. Mas é exatamente isso que acontece. Nós estaremos mais preparados, mais habilitados para ajudar outras pessoas a atravessarem esses momentos. Está escrito, leia na sua Bíblia, 2 Coríntios capítulo 4, versículos 16 e 17, está escrito assim. Por isso não desanimamos, pelo contrário, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo, o nosso homem interior se renova de dia em dia, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que não se veem, porque as que se veem são temporais, e as que não se veem são eternas. Essa palavra é extraordinária, ela mostra que os nossos sofrimentos e pequenas tribulações são mais amigos do que inimigos. Então não se esqueça, você é produto de Deus, você foi criado à imagem e semelhança de Deus, portanto você é filho amado. Se você quiser colocar os seus pedidos de oração logo aqui embaixo nos comentários, nós estaremos orando por você. A igreja estará orando por você. Que Deus abençoe você grandiosamente, Deus proteja, que esta palavra de fato venha gerar resultados reais na sua vida. Deus te abençoe, Deus te guarde e nós nos veremos no próximo vídeo.